Deixa eu te perguntar, você sabe exatamente o que é uma crença limitante? Você sabe quais são as suas crenças limitantes? Você sabe o que você não tem conseguido na sua vida por possível causa de uma crença limitante? Se você falou assim, Jerônimo, não para qualquer uma dessas, cara, eu não sei exatamente o que é, ou eu não sei quais são as minhas, ou eu não sei como isso impede de eu realizar meus sonhos, ter meus resultados. Você precisa assistir esse vídeo agora. Essa foi uma pergunta da Lener Del Nero, falou assim, Jerônimo, eu tenho umas crenças limitantes e a minha crença é tal, como é que eu resolvo essa crença limitante comigo? E eu vou responder para ela, mas vou responder para todo mundo, especialmente para quem não sabe exatamente, especialmente para quem não sabe quais são as suas, né? Porque pior do que você ter uma crença limitante e saber qual é você não saber quais são as suas crenças limitantes e não percebe onde que ela está estragando os seus sonhos ou impedindo-se de ter os resultados que você quer para sua vida. Eu sou Jerônimo Temel, eu pratico coaching levado a sério. Fundei uma escola chamada IGT International Coach, que meus alunos aprendem o coaching levado a sério. Eu sei que existe aquele coaching charlatão, milagreiro, que promete que não pode, que invade a área do psicólogo, mas existe também o coaching levado a sério, o coach que Bill Gates fala que everybody needs a coach. Bill Gates falou isso, né? Everybody needs a coach. Todo mundo precisa de um coach. Eu gosto mais da frase que todo mundo merece um coach, coach levado a sério. Mas vamos agora para crença limitante. O que é uma crença limitante? Vamos começar por crença, né? Não tem nada de feio nessa palavra, você vai entender até o final desse vídeo. Vamos começar falando de crença primeiro, né? Crença é algo que você acredita, só que acredita de uma forma tão forte que para você aquilo é a verdade, para você e para o mundo. As pessoas têm crenças tão fortes. Crença não é só religiosa, não, tá? Crença é algo que você acredita e acredita tanto naquilo que você fala assim: não, isso é normal, eu acredito e o mundo inteiro acredita naquilo, né? É por ser tão forte para a pessoa. Mas olha que louco, crença não é ruim. Crença, ela é muito importante. Para quê? Porque a gente vive num mundo tão dinâmico e acelerado que se eu não tiver algumas crenças, fica muito difícil viver. Eu vou te dar alguns exemplos de crenças, né? Algumas pessoas acreditam que água de torneira é suja e ela cria uma crença para ela que a água de torneira, mas não é suja, né? Calma, não tô entrando nesse mérito. Vamos falar de crença, não falar de água de torneira, mas você vai entender o que eu quero dizer. Água de torneira é suja e água de filtro é limpa. Por que que a pessoa cria essa crença? Porque o cérebro precisa criar generalizações para viver. Imagina se toda vez que a pessoa fosse beber água, ela pensasse assim: ai, será que essa água dessa torneira é limpa? Será que a água desse filtro é suja? Será que. Então, quando ela vê uma torneira, ela associa que a água não é para beber. E quando ela vê um filtro, ela associa, eu, você, a maioria das pessoas, associa que é para beber. Isso é uma crença. Crença que a água de torneira é suja e que a água de filtro é limpa. Agora, quando a gente para se perguntar, né? Será mesmo que toda água de torneira é suja? Tem muitos lugares no mundo que você pode beber água da torneira, inclusive que as pessoas bebem naturalmente água da torneira. E tem muito filtro que é pior do que beber água daquele cara que tá lá 2 anos, nunca limpou por dentro, nunca trocou o filtro daquele, aquela, o filtro de dentro, ele nunca trocou nada e a pessoa tá bebendo ali uma água muito mais suja do que da torneira. Mas a gente tem a crença de que a água da torneira é suja, ó, especialmente no Brasil, né? Que a água da torneira é suja e que a água de um filtro é limpa. A gente não chega no filtro, eu pelo menos não faço isso, talvez você faça, e olha a data de validade do negócio que filtra, quanto tempo tá, ó, uma olhada, abre o filtro para dar uma olhada por dentro, se tem lodo lá dentro. A gente não faz isso, porque a gente tem uma crença. E normalmente as crenças nascem por generalização. O que é isso? Eu generalizo que água de torneira é suja e água de filtro é limpa. Até aqui tá tudo bem, né? Essa crença provavelmente não vai fazer você ter sucesso ou fazer você fracassar. Só que existem algumas crenças que elas me fortalecem para aquilo que eu quero. Vou repetir de uma forma menos técnica. Existem coisas que eu acredito que me ajudam a ter o que eu quero. Mas existem coisas que eu acredito que atrapalham de eu ter o que eu quero. E são essas que atrapalham que eu chamo de crença limitante. Okay? Vou dar um exemplo. Algumas pessoas têm a característica de pensar que chefe de empresa, dono de empresa, é tudo safado e só quer tirar vantagem do funcionário. A pessoa tem uma crença. E ela, como ela tem a crença de que todo chefe, percebe? A crença tem uma característica, elas tendem a generalizar, ela tende a ter um slogan muito claro.
Dono de empresa só quer levar vantagem de funcionário. Ah, Jorge, mas eu não tenho essa crença. Tudo bem, estou só dando um exemplo. Mas algumas pessoas que vão assistir esse vídeo têm. Né? E aí o que acontece? Ela generaliza que todo dono de empresa é igual. E aí ela chega na empresa e não entrega o melhor dela. Por que ela não entrega o melhor dela? Porque ela acredita que o dono está só querendo levar vantagem nela. Então ela entrega só um pouquinho do trabalho dela. Não dá o melhor dela. E ela não cresce. É demitida. Ou é demitido. E aí quando ela é demitida ou demitida, ela vira e fala o quê? Tá vendo? Tá vendo? Não te falei? Pegou o que queria de mim e agora me botou no olho da rua. Claro, ela nunca é uma colaboradora, uma funcionária, um empregado, uma empregada que dá o melhor dela. Outra crença de generalização: homem é tudo igual, ou mulher é tudo igual. E aí o que acontece? O cara ou a mulher entra no relacionamento, vamos pensar, homem é tudo igual. Aí a menina ou o cara, né? Vamos pensar num casal heterossexual. Aí a menina entra no relacionamento com esse cara e não se entrega ao relacionamento. Por quê? Porque homem é tudo igual. Eu não vou me entregar porque esse cara vai acabar me traindo, vai acabar fazendo alguma coisa. E como ela não se entrega ao relacionamento, o relacionamento não prospera. E aí como o relacionamento não prospera, ela acaba, o relacionamento vai esfriando e o cara larga ela e vai embora. Ou ela larga o cara e vai embora, né? Dependendo do modelo de relacionamento. E aí o que acontece? Tá vendo? Homem é tudo igual. E aí reforça a crença. E aí, imaginando que essa pessoa queira ter um relacionamento incrível na vida dela, ela não precisa querer ter, né? Ela é livre. Ou ele é livre. Mas vamos imaginar que ela queira. Pô, eu queria tanto ter um casamento incrível, eu nunca acho. E aí, por que ela nunca acha? Porque ela acredita que homem é tudo igual. Então, eu digo que a crença de acreditar que homem é tudo igual, para aquela pessoa, ela é o quê? Limitante. Porque limita ela de ter o casamento dos sonhos dela. Vamos imaginar que aquela colaboradora, ou aquele colaborador que é sempre demitido, porque acha que o chefe quer tirar vantagem dele. É uma crença que todo chefe quer tirar vantagem dele. Mas, Jerônimo, tem chefes que querem. Sim, assim como tem água de filtro que é suja e água de torneira que é limpa. Né? É óbvio que vai ter chefe que tira, mas quando eu generalizo que todos os chefes são iguais, eu crio uma crença. E se eu quero crescer na carreira e não consigo, esta crença ela é o quê? Limitante. Vou dar um exemplo de crença fortalecedora. Nesse momento, eu estou gravando esse vídeo nos Estados Unidos, o que é uma... Eu me sinto muito feliz com isso, porque eu sou coach, eu posso trabalhar de onde eu quiser. Eu tenho um computador, atendo uma pessoa, estou ali com a minha família, falo, pessoal, vou fazer uma sessãozinha de coach ali. Entro numa sala, faço uma sessão de coach no meu computador, no meu notebook e volto para minha família, né? Isso é muito legal. Mas aqui nos Estados Unidos, que eu estou nesse momento, passando esse trecho aqui, o que acontece? Eu tenho uma crença. Eu acredito ver... Meu inglês não é incrível. Meu inglês não é incrível, especialmente para entender. Mas eu tenho uma crença que quando eu falo mesmo errado, o americano vai querer ter a boa vontade de compreender o que eu estou falando para poder se comunicar comigo, porque ele vai perceber que eu não falo a língua dele, mas estou me esforçando para falar. Isso é uma crença que eu tenho, que todo americano vai tentar entender o que eu falo porque eu estou me esforçando para falar a língua dele. Como no Brasil, né? Quando o americano vem no Brasil e o cara tenta falar português. Eu não ridicularizo o cara. Eu me sinto lisonjeado dele tentar falar o português. E eu vou ajudar, mesmo não entendendo muito o que ele está falando, mesmo errando um monte de erro. E eu acredito nisso. Isso é uma crença. Mas, e aí, o que, que essa crença faz comigo? Eu não tenho vergonha de falar com as pessoas. Porque mesmo que eu erre o meu inglês, eu acredito que aquela pessoa está com boa vontade de tentar me entender. E essa acabou virando o quê? Uma crença fortalecedora. Porque eu pratico mais o meu inglês, porque eu não me sinto envergonhado de falar e meu inglês melhora. Mas se eu tenho a crença de que o americano vai rir de mim, aí eu falo menos. E ela se torna uma crença limitante. Tamo junto? Ficou claro o que é uma... Então, o que eu preciso que você entenda para eu te dar a solução? Eu preciso que você entenda o que é uma crença. Crença é algo que eu acredito com tanta força, que eu acredito que é uma verdade e normalmente eu generalizo aquilo. Né? Homem é tudo igual, mulher é tudo igual, dinheiro não dá em árvore, chefe só quer levar vantagem, papapá, todos querem, as pessoas só querem rir dos outros. São crenças que eu boto na minha cabeça, dinheiro não traz felicidade, que eu acredito tanto naquilo. Algumas crenças, elas são boas. Eu acreditar em certas coisas, né? A ciência mostra hoje que quem acredita, quem tem fé, tem uma probabilidade maior até de cura e mais rápida, porque tem um consolo, tem a tranquilidade, acredita que vai dar certo. Então, algumas crenças, elas são fortalecedoras.
A gente não quer falar delas hoje. A gente quer falar das crenças que limitam a gente de ser tudo aquilo que a gente pode ser, de conquistar o que eu quero para minha vida. Entende? No caso da Lener, o que ela falou aqui? Jerônimo, eu tenho a crença que eu tenho que fazer tudo certo sempre. Essa é a crença dela. E no caso dela, essa crença... Pô, Jerônimo, mas não é uma crença boa? Depende, é de cada um. Para Lener, provavelmente ela deve ter ultrapassado a barreira da excelência e entrado no perfeccionismo. E aí, como ela tem a crença de fazer tudo certinho e perfeito sempre, acaba que ela fica muito limitada. Ah, eu não sei se tá bom o suficiente. E aí aquela crença se tornou o que para ela? Limitante. Porque ela passou de ser impulsionadora, fortalecedora. Ficou claro isso? Beleza, Jerônimo, mas como que eu lido com isso? Bom, o primeiro passo para lidar com uma crença é você entender que você tem uma crença. Então, aonde que eu vou procurar uma crença? A crença, ela tem uma característica. Ela quase sempre, ela vem em forma de slogan. Ela cria um slogan para você, né? Homem é tudo igual, dinheiro não dá em árvore. E ela vem com uma... Eu tenho que fazer tudo certo sempre. Se eu não fizer certo, não vai ficar bom, né? Não tá bom o suficiente. Ela tem um slogan. E quando ela tem um slogan, você vai se perguntar, esse slogan me favorece ou me atrapalha na direção do que eu quero? Né? Porque não sou eu que vou dizer que a sua crença é limitante. Quem sou eu para dizer? Você que tem que achar. Porque às vezes uma crença que limita você, para outra pessoa fortalece. Né? Algumas pessoas dizem para mim assim, eu não vou fazer, se eu tivesse dinheiro eu faria, né? Generaliza e a vida vai ficando igual. Outros dizem para mim assim, justamente porque eu não tenho dinheiro eu vou fazer até dar certo. É uma crença, para um fortalece e para outro limita, entende a lógica da parada? Então o primeiro passo é identificar qual é a crença e ela normalmente vem no slogan. Qual é o segundo passo que você tem que fazer? Você tem que questionar a voz, discuta com a voz. Que voz? Aquela voz que você ouve, não vai dar certo, homem é tudo igual, homem não sei que ele só quer levar vantagem de você, papapá. Entende? Essa voz que tem dentro da sua cabeça, todo mundo já ouviu essa voz, você não é bom o suficiente, né? Ele vai te passar a perna, você vai se ferrar, né? Essa voz, ela conhece a gente desde que a gente nasceu. E ela é cruel, porque ela conhece os nossos pontos mais fracos. Então, como que eu começo a sair de uma crença limitante? Primeiro eu identifico, depois eu vou questionar a voz. Questiona racionalmente para você enfraquecer dela. Eu tinha medo de passar na frente do hospital. E eu dizia para mim assim, um dia eu vou estar nesse hospital. Isso é uma crença, um dia sou eu que vou estar internado. Tinha um hospital que eu passava quando eu morava em Vila Velha, que dava para ver da janela, quando eu passava na rua, dava para ver os pacientes lá dentro, com um sorinho pendurado, transfusão de sangue. Aquilo mexia muito comigo. Falava, um dia sou eu que vou estar aí. Né? Isso era uma crença que eu tinha. Né? E aí, o que aconteceu? Eu passei a questionar, falar, peraí, calma aí, cara, tô 47 anos, a última vez que eu fiquei internado na minha vida eu tinha 22, né, tô há 25 anos que eu não sou internado, como assim? Você tá errada, voz, não é qualquer hora que eu vou estar ali, talvez eu não fique nunca mais lá. Então, o segundo passo é questione a voz. Então, por exemplo, a Lener que falou assim, ah, eu tenho que fazer tudo certo sempre, né, questiona, tem mesmo? Será que ninguém erra na vida? Questiona a voz! Será que ninguém erra na vida? Será que todo mundo que teve sucesso acertou tudo na vida? Né? Eu gosto muito de imaginar, sabe, Lênin, quem tem essa crença que tem que fazer tudo certo sempre, não existe um piloto de Fórmula 1 campeão mundial que nunca tenha saído da pista. Hamilton já saiu um monte de vezes, Ayrton Senna saiu um monte de vezes, Schumacher saiu um monte de vezes, Fernando Alonso saiu um monte de vezes, Emerson Fittipaldi saiu um monte de vezes. Todo campeão de Fórmula 1 que você vai conhecer saiu da pista um monte de vezes. Ele errou. Então questione a voz. Questione racionalmente, discuta com ela. Não precisa discutir no meio da rua, não, porque daqui a pouco eu vou te botar na camisa de força. Discute com ela ali, pega uma folha de papel, discute com ela, você tá errada, voz. Eu não preciso fazer tudo certo sempre, eu só preciso aprender com os meus erros. Erro é bom, erro me faz aprender. Discute com a voz. E qual é o terceiro passo? O terceiro passo é o quê? É criar um novo slogan. Mesmo que você não acredite totalmente naquele slogan no primeiro momento, mas com da mesma forma que você não acreditou. Então, por exemplo, homem é tudo igual. Questione a voz. Como assim tudo igual? Como assim tudo igual? Tem casamento que eu acho maravilhoso. Os caras estão casados há 25 anos. Nunca vi o cara trair. Nunca vi a mulher trair. Nunca vi ele fazer nada. São incríveis. Aquele cara. Homem não é tudo igual, não. Homem não é tudo igual, não. Entende? Questiona. Questiona. Aí, por exemplo, mas como é que eu crio meu novo slogan, Jerônimo? Questiona para criar um novo slogan. Qual que é o novo slogan? Você que vai criar. Vou dar um exemplo, né? Homem é tudo igual. Vai dizer assim, cara, eu me entrego ao relacionamento com tudo. Que se ele fizer merda, o problema não é meu, o problema é dele. Vai ter uma filha esperando para estar comigo. Pronto! Entendeu a lógica? Então, cria um novo slogan que questione a sua
crença anterior para que crie uma nova crença, e essa nova crença não é mais limitante, ela é fortalecedora para aquilo que você quer para a tua vida. Ah, chefe não é tudo igual, tem chefe incrível e chefe merda. Se eu cair com eu vou entregar o meu melhor para a empresa. Se eu cair com um chefe merda, quem perdeu é ele. Eu tenho certeza que um dia um chefe fora da média vai me achar e eu vou explodir na carreira. Entende a lógica? É isso que eu quero que você entenda. Então, quando você faz isso, a crença limitante vai começar a enfraquecer e ir embora, e surge uma crença fortalecedora. Mas tem que agir, né? Então, eu vou até te pedir para agir agora. Que tal, se fez sentido para você tudo que eu estou falando, dá uma curtida ou uma descurtida nesse vídeo. Se você não concordou, não concordei. Discute. Não é que você não concordou que homem é tudo igual. Isso eu também não concordo. Não é tudo igual, nem mulher é tudo igual, nem chefe é tudo igual. É concordou com crença limitante. Se entendeu, se eu me fiz claro no que eu queria te explicar, curte o vídeo. E se você conhece alguém que você se importa verdadeiramente, pega esse vídeo e manda para ela. Manda pelo menos para 3 pessoas que você se importa. Fala assim, cara, eu me importo tanto. O Jerônimo me desafiou nesse vídeo a mandar para 3 pessoas que eu me importo. Você é uma delas. Ainda faz o bem, a pessoa ainda vai se sentir bem ao longo do dia. Pega aqui o link de compartilhamento embaixo do vídeo e compartilha. Nós já somos 801 mil malucos, porque é maluco, né? O cara assinar o canal de YouTube de desenvolvimento pessoal é 801 mil. Somos 801 mil obstinados de ser tudo aquilo que a gente pode ser. Se você ainda não faz parte desses 801 mil, aproveita para se inscrever no canal agora para a gente poder se acompanhar. Tem vídeo todo dia, segunda a sexta, sempre a meio-dia tem vídeo. Esse é o de hoje, né? Amanhã vai ter outro. Então, se inscreve para receber todo o conteúdo. Um abraço para você, eu te vejo no próximo vídeo e vamos!